Olá pessoal, boa noite. Quero falar sobre um assunto que vocês conhecem aqui, que é a educação de Cuba. Algumas pessoas falam que a educação de Cuba é boa. E vamos pensar, primeiro que essa informação é falsa. Essas pessoas não apresentam provas, nem fontes, então não tem credibilidade isso. Outra coisa, grande parte da educação no mundo hoje, já há um bom tempo, é feita pela internet. E nós sabemos que Cuba praticamente não tem internet, passou a ter alguma coisa agora. Outra coisa, lá em Cuba você não tem liberdade nem capital para botar em prática aquilo que você aprendeu. Então o que que adianta ter educação? Se você tiver ideias interessantes, você não pode colocá-las em prática dentro do país, por causa da regulação estatal. Outra coisa, Cuba é referência em qual tecnologia? Outra coisa, as informações educacionais que os alunos têm em Cuba vêm de forma monocrática, pelo governo, pela ditadura cubana.